Gente, no vídeo de hoje eu vim mostrar, gente, que os vagões do jogo do Subway Surfer verdadeiramente têm som. Eles fazem um barulho, mas para isso, gente, você vai aqui, você dá pausa, vai em configurações, deixa só os efeitos sonoros. A música você desliga e aumenta o som do celular no máximo. E aí você começa e você vai ouvir, presta atenção. Eu vou aumentar todinho, tá todo aumentado. Agora eu vou esperar um vagão passar. Tá? Gente, se você não estiver escutando, você coloca o fone. Olha só. Ouviu, gente? Verdadeiramente ele faz barulho. Ele faz um barulhinho e eu jogo Subway Surfer mesmo há muitos anos e só hoje eu vim perceber. Mas para isso você precisa tirar a música e deixar só os efeitos sonoros. Tá travando um pouco. Tá vendo, pessoal? Deixa eu ver o que eu peguei aqui. Prancha mesmo. Chave. Gente, só mais um pouquinho para vocês verem. Você precisa aumentar o som do celular no máximo, viu? E aí você vai ouvir quando um vagão passar. É preciso ter bastante cautela. Se você quiser usar o fone de ouvido, com certeza é bem melhor. Olha, agora, deixa eu ver. Ouviu, gente? Olha só. Então é isso, pessoal. E eu espero que vocês tenham gostado, tá? E é isso mesmo que eu queria mostrar pra vocês. E tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.